Olá pessoal, estamos aqui em mais um Qual é a Dúvida. Meu nome é Bruno. Irei mostrar para vocês aqui, ó, se sua moto, principalmente essa aqui em especial, a XRE 300, e ela tava com barulho na partida. Quando o cliente dava a partida na moto, fazia trac, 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 aquela partida forçada. E algumas pessoas já conhecem, outras pessoas não conhecem. E esse vídeo principalmente é voltado para pessoas que não é um pouco leigo, quer entender um pouco o que está acontecendo na sua moto. E como vamos ver aqui agora, a engrenagem unidirecional, a embreagem unidirecional. Aqui, ó, deixa eu focar aqui bem. Que ela fica no lado esquerdo do motor, em especial na XRE 300, um magneto aqui atrás. E o que faz fazer o barulho é isso aqui, ó. Você tá vendo o desgaste? Ó, vou focar bem direitinho. Aqui, ó. Tá vendo esses ressaltozinhos? São cavas que faz com que ela venha toda com uma nova aqui, ó. E são toda redondinha, sem marca nenhuma. E a nova, como vocês podem ver, ó a marca. Esse desgaste faz com que ela venha, ó aqui a marca com a outra, no outro componente dela, da embreagem unidirecional, porque após montada ela só vai girar em um sentido. Como vocês podem ver, estou com a nova. A engrenagem aqui também, ó, essa é a nova engrenagem de partida. E essa daqui, ó, ó o desgaste. Se você conseguir, outro defeito que aqui dá também é essa mola aqui, ó. Aí nessa molinha, muitas vezes já peguei casos que essa mola se tora, se parte e dá para remontá-la de novo. Mas nesse caso aqui, foi um desgaste grande, que a única solução é substituí-la. Lembrando que eu sempre aconselho, e sempre é bom colocar uma peça original, mas essa peça original custa em torno de R$600, ela original. Dificulta muito em relação à partida, um barulho muito chato. Se você tem sua XRE 300, sua CB 300, vai dar partida, lá fica aquela, logo na hora da partida, só na partida, deu partida, trac, trac, aquele barulho que está lhe causando incômodo, e você percebe que está forçando alguma coisa no motor. Essa peça, você chegar no mecânico, chegar na oficina, você já vai estar ciente do que está acontecendo, ok? Esse é mais um Qual é a Dúvida. Curta, comente, compartilhe. E quero agradecer a todos os inscritos, todos os amigos e amigas que têm comentado. E peço desculpa em alguns momentos, porque nem todo o tempo eu posso estar comentando, mas sempre que eu posso eu dou uma olhadinha lá e comento, ok? Um abraço.